Olá estudantes, tudo bem? Professor Admilson Costa, diretamente aqui do Gran Cursos Online. Sejam todos vocês muito bem vindas e muito bem-vindos a este evento ao vivo aqui no YouTube do Gran Cursos Online nesta noite de segunda-feira. Beleza, queridos? De antemão já mando um abraço aqui para o Igor Souza, para a Medina e todos os outros que estão ao vivo aí no YouTube do Gran Cursos Online. Um abraço também para o Davi. Davi que é o comandante da nave aí hoje da nossa gravação deste evento aqui, beleza? Deixa eu passar um pouco mais para trás aqui para não ficar cortando essa cabeça pequena que Deus me deu. Pessoal, é... hoje nós vamos falar sobre características da banca da Vunesp. Vunesp que é a mesma ali da Unesp, né? Então a gente troca uma ideia sobre essa banca também, porém aqui hoje nesta aula nós vamos responder questões nós eu trouxe oito questões de história do geral história do Brasil que foram cobradas em provas anteriores e aí eu vou te dar algumas dicas de como se comportar diante das questões de história da Vunesp é, antes de mais nada eu já te falo que geralmente as questões vêm com os textos motivadores em alguns casos esses textos são até grandes né mas você percebe que há um padrão curto da maioria dos itens um outro padrão que é muito importante, e aí quem faz questão por muito tempo, como é o caso aqui dos professores do Gran Cursos Online, é, você percebe o seguinte: o item é, está errado, claramente. E o item que está certo, ele não está certo tão explicitamente falando. É um item que você precisa explicar o porquê ele está certo. Não é aquela informação bum direta. Vocês perceberão. E já o errado está errado, tá só, Bum, está errado. A informação é clara do erro. Só que você precisa sempre conhecer o contexto para dizer que aquilo está errado. Então, eu acredito que as questões da Vunesp em história elas são de médio para difícil. Elas não são fáceis, mas elas não são impossíveis de serem respondidas. Elas vão um pouco além daquilo que é simplesmente o ensino médio. Tá bom, pessoal? Eu acho que é importante também ter esta é, verificação aí. Perdão pela voz, estou parecendo o Pato Donald, né? Mas é porque peguei uma virose aí de minha pequena, de minha filhota. Pegou uma virose na creche, passou para os pais. E a gente está lutando aqui com esse trem, febre, remédio, aquela coisa, mas estamos aqui em nome do Gran Cursos Online, em nome da sua aprovação. É, o Igor perguntou sairá dentro da plataforma do GRAM Essa aula vai ficar no YouTube ao vivo para quem quiser assistir, tá bom? Thaís Carvalho, boa noite, seja bem-vindo Thaís, pessoal, deixa um like nesse vídeo Eu já estou conferindo aqui, ó, mas na descrição do vídeo Nós já temos o um material baixo. Basta você baixar este material aí E ir respondendo as questões comigo E perceba que mais do que responder as questões Nós vamos ficar por dentro dessa banca Perceber como que ela cobra tudo bem? Então, este aqui sou eu, bem mais bonito, <laughs> e este aí é o meu Instagram, que está na tela de vocês, caso vocês desejem seguir. me Tudo bem? Professor Admilson Costa. Eu sei que o Igor já me segue lá no meu Instagram, muito obrigado, querido. E outros que quiserem, por favor, fiquem à vontade. Também não deixem né, de dar o like aí, dê o like nesse vídeo, por favor, para que mais pessoas possam ter acesso a essa análise da banca que nós faremos nesta noite de segunda-feira. Já a Copa do Mundo já começou, hein, pessoal? Misericórdia. Olha lá, essa questão que vocês estão vendo aí, este código aqui em cima, é o código do Gram Questões. Você, nesta plataforma do Gram, você consegue baixar qualquer material que você quiser, qualquer questão que você quiser, dos maiores concursos do Brasil. Então, as provas da VUNESP estão lá as provas para PM, né? tanto o PM soldado quanto para o PM oficial. Beleza, beleza? O Igor Matheus perguntou: as aulas dentro da plataforma não foram atualizadas? Depende, é... Igor. O é, Wesley Jesus, boa noite, melhor professor de história do mundo. Aí sim, agora, eu, agora valeu a pena até a gripe, meu amigo. Muito obrigado. É, respondendo ao nosso querido colega aí que perguntou sobre a atualização, é, eu estou fazendo a nova matriz, né? E nessa nova matriz a gente já falou de Primeira Guerra Mundial e de Segunda Guerra Mundial. Já falei da Primeira Guerra dos Antecedentes, da Primeira Guerra por si só. Depois peguei o período entre guerras inteiro. E já falei da Segunda Guerra. E já falei com questões. Resolvemos já 12 questões desses períodos. Então aí deve ter na tua plataforma, salvo engano, uns oito blocos de aula já atualizadas para o próximo concurso. Nesta semana, na quinta-feira, nós estaremos falando sobre Guerra Fria. Muito provável que até o final de novembro a gente tenha concluído aí. É, toda a matriz específica para a PM de São Paulo, que foi uma prerrogativa aqui de solicitação do pessoal do GRAM. Respondido né, esta pergunta, é, vamos lá. Né? Muito obrigado, Igor, aí, pelo carinho também. Está é, na tela, questão de código 2209841, Vunesp, PM de São Paulo, soldado PM de segunda classe. A economia mundial deixara totalmente de ser como fora em meados do século XIX. Um sistema solar girando em torno de uma estrela única, a Grã-Bretanha. Então já está falando para você que no século XIX a a, a Grã-Bretanha era a principal potência econômica, né? Uma vez que a gente sabe que ela é a precursora da Revolução Industrial. Um certo número de economias industriais nacionais agora se enfrentavam mutuamente. Sob tais circunstâncias, a concorrência econômica passou a estar entrelaçada, entrelaçada com as ações políticas ou mesmo militares do Estado. Do ponto de vista do capital, o apoio político passaria a ser essencial para manter a concorrência estrangeira à distância. Do ponto de vista dos estados, a economia passou a ser, desde então, tanto a base mesmo do poder internacional como seu critério. O texto refere-se à conjuntura histórica às vésperas da Primeira Guerra Mundial, que teria contribuído para sua eclosão na medida em que... Aí, aqui já é bem interessante, porque recentemente eu recebi uma reclamação de um aluno dizendo que eu estava falando dos antecedentes. Está aqui, a própria questão mostrando para você. Quando fala de Primeira Guerra Mundial, Primeira Guerra Mundial ela não nasce assim, ó, não é um... não é um, E ela surge. Ela tem toda uma história para chegar até ela. E eu até acho que a gente vai nos antecedentes muito próximos, né? mas existem questões de números de blocos de aula, o aluno não quer e tal. Mas, para mim, começaria do século XIX. Depois, ali, de unificação italiana e unificação alemã, falaria sem problema. Né? E aí, depois entraria na Primeira Guerra Mundial. Mas o tempo é escasso, muitas a... né? e daria muitas aulas, ok. Mas então perceba que ele está falando de um antecedente. E aqui você tem que saber justamente qual é o antecedente, o que, que gerou é, a Primeira Guerra Mundial. As grandes corporações econômicas procuravam explorar politicamente a ideologia nacionalista no combate às organizações socialistas multinacionais. Aí, esse item, porque lembra que eu falei para você, pessoal? Lembra que nós estamos entendendo como a banca funciona. Eu não estou aqui só para responder questão, porque o gabarito você pega em qualquer lugar. Tudo bem? Mas presta bem atenção como a banca trabalha. Organizações socialistas multinacionais. Eu tenho um socialismo tão organizado assim antes da Primeira Guerra Mundial? Pelo amor de Deus, você aprendeu comigo que não. Eu vou falar de revolução. né? Eu vou falar de revolução russa, no ano de 1917, pessoal, né? Ali no ano de 1921, depois da guerra entre o Exército Branco e o Exército Vermelho, é que eu tenho o governo do Lênin. Então, como é que eu tô falando de antecedente da Primeira Guerra Mundial e já tô falando de socialista multinacional? Você viu quando o erro é erro, ele é gritante? Beleza. A letra B. A vinculação de governos economicamente fortalecidos com forças produtivas de grande dinamismo multiplicava no mundo as áreas de conflito. Olha que interessante, essa questão de número 2, essa questão número 1 um, e a letra B, a letra B é o gabarito. Quando eu olho para a letra B, eu preciso explicar o gabarito. Olha que louco, né? É o contexto de questões da Vunesp, A vinculação de governos economicamente fortalecidos, ou seja, aqueles que estavam na segunda revolução industrial, e forças produtivas, que são os operários, que são né, os trabalhadores de grande dinamismo, multiplicava no mundo as áreas de conflito. Por quê? Porque quando sai da Europa, eu preciso lutar por propriedades de terra na África, na Ásia, ou seja, dentro do imperialismo, eu precisei competir com o meu vizinho europeu lá na África, eu precisei competir com o meu vizinho europeu lá na Ásia. Ou seja, eu tenho uma multiplicação no mundo de áreas de conflito, que não ficam somente na Europa. Não é à toa que depois que a guerra eclodir, eu tenho o um nome de Mundial, porque eu terei soldados africanos lutando no exército francês. Percebeu? Então eu tenho uma perspectiva muito maior. Percebeu que eu preciso explicar a letra B para ela estar correta? Olha a letra C. Presta bem atenção. A disputa por mercados consumidores de produtos industriais e fornecedores de matéria-prima. Isso aqui aconteceu. Impediam a formação de aliança entre os países? Tá de sacanagem. Você que assistiu a aula comigo de Primeira Guerra Mundial, e está inclusive aqui num, num, num quadro que tem no Gran Curso Solar, caso você não seja assinante do Gran Curso, aqui no YouTube do Gran tem um quadro chamado Terça de Guerras, que eu gravei somente para carreiras militares. E lá eu falo da Primeira Guerra Mundial. A primeira coisa que foi acontecendo antes da guerra foram as alianças. Tanto é que quando a, o Império Austro-Húngaro declarou guerra, a Sérvia, a Rússia declara a guerra ao Império Austro-Húngaro, que por sua vez tem o apoio da Alemanha e que vai gerando as alianças, vai gerando o ativar das alianças, ou seja, as alianças já existiam. Você percebeu que o erro é gritante? O erro é erro. O erro não se explica muito. As independências das nações colonizadas da África e da Ásia prejudicavam a continuidade. Meu Deus, se eles estavam no antecedente, no neocolonialismo percebe que o erro quando é erro, ele é erro com força. Então, letra D tá errada. A exigência de proteção política das economias nacionais promoveu a ascensão de regimes ditatoriais nas nações economicamente desenvolvidas? Quem que era ditatorial aqui? Eu tenho o um Império Alemão, governado do Kaiser, né? É depois da Primeira Guerra Mundial que eu vivo os regimes totalitários. Então, Percebe que é um erro grotesco? Erro é erro. E percebeu que a letra B eu precisei explicá-la? Então, essa é uma grande característica das questões dentro da prova da Polícia Militar. O erro ele é muito gritante e o gabarito, geralmente, ele precisa ser explicado para você entender que ele está correto. Já é uma grande característica para você entender. Qual é a dica que eu dou aqui? Vocês que estão ao vivo aí, Ale Medina, Igor, é, Thaís, Wesley, Igor Matheus. Diante dessa explicação que eu dei para vocês agora, qual seria a tática para fazer as questões? Ler todos os itens. Leia todos os itens. E já vai pensando assim. Não, isso aqui está errado. Procure o erro. Procure o erro. Você vai conseguir eliminar muitos. E por diversas vezes você vai conseguir acertar questões sem saber que a, o contexto certinho do gabarito. Mas só eliminando você já vai arrebentar. Vocês perceberão durante a nossa, a nossa fala aqui dessas questões, que isto é uma regra, segue uma regra bem importante. Olha lá. Questão Q2209842 do Gran Questões. Quarta-feira, 9 de maio de 1945, foi o primeiro dia de paz na Europa. As celebrações dessa semana foram ensombradas pelos acontecimentos no leste da Europa. Churchill exprimia seu temor de que as infiltrações soviéticas na Europa Central e nos Balcãs conduzissem a uma Terceira Guerra Mundial. Perturbado por notícias acerca da iminente partida para o Pacífico de pelo menos metade das tropas americanas na Europa, Churchill alertava para o fato de que os russos ainda podiam manter grandes efetivos em campo, ainda por um longo período de tempo. Terminou a Segunda Guerra ali na Europa. Não tinha acontecido ainda as bombas. É, no Japão, a gente estudou bem que a Segunda Guerra Mundial só acaba com a rendição incondicional do Japão. As próprias conferências foram proporcionando isso. Tudo bem até aqui? Olha que interessante. O Churchill, primeiro-ministro inglês, ele está preocupado, porque nós tivemos uma bandeira soviética tremulando no alto prédio de Berlim e nós temos muitos soldados soviéticos ali. Beleza. Eu tenho norte-americanos se deslocando para o Pacífico, para resolver aquela parada lá. Tá bom. O resultado da Segunda Guerra Mundial, que já se esboçava em maio de 1945. Opa, já se esboçava em maio de 1945. Então vamos ver. O que, que se esboçava em maio de 1945? Olha para o texto. Olha para o texto e procura aqui, ó. Metade das tropas americanas na Europa tinham ido para o Pacífico. Infiltrações soviéticas. Ah. Consolidou a democracia liberal nos países da aliança militar de combate aos Estados fascistas totalitários. Está Pro... errado. esse aqui já dá para ver que está errado, né? Como assim, professor? Já está errado? Uai. A União Soviética virou um Estado liberal depois da Segunda Guerra? Não. Uai, mas a União Soviética não lutou contra o Estado fascista? Lutou? Então ela virou uma democracia liberal? Não. Você vê que o erro é claro, o erro é explícito. Provocou a fusão das economias industriais desenvolvidas por meio da adoção de um único padrão monetário. A gente teve uma fusão das economias industriais? A União Soviética era industrial? Era. Ela fundiu-se com outras? Não. Opa! Ficou claro mais uma vez o erro. Letra C. Reconfigurou as relações internacionais de poder com a emergência de regimes anticapitalistas em países do continente europeu? Nós tivemos países que se alinharam aos soviéticos? Tivemos Guerra Fria, bipolarização do mundo, de um lado União Soviética, do outro lado Estados Unidos da América. Ah! O gabarito é a letra C, percebeu? Que eu preciso explicar o gabarito? É, pessoal, eu preciso explicar o gabarito. Eu perguntei um negócio para vocês e vocês não me responderam, seus mal, mal educados. Rapaz, eu respondo o professor, senão não passa na prova. <laughs> Brincadeira, pessoal, presta atenção. Manteve a integridade territorial da Alemanha? Pelo amor de Deus, né? Nós estudamos que a Alemanha foi dividida em zonas de influência. E que sim, tivemos depois uma Alemanha oriental, Orientada pela União Soviética, querida estudante, querido estudante, percebe que a letra D está errada demais. Letra E: Dividiu o mundo entre países predominantemente capitalistas na Europa Ocidental e predominantemente socialistas no Extremo Oriente. Não, não. O mundo bipolarizou-se. E eu vou ter dentro da Europa comunistas e capitalistas? na África, em vários lugares do mundo, na América. Então, essa concentração dicotomia total. Beleza? Nossa terceira questão de hoje. Q2209843 Vunesp PM São Paulo Soldado PM segunda classe. No texto da Constituição aprovado finalmente em 24 de fevereiro de 1891, a igreja foi forçada a resignar-se Casamento civil, ensino leigo, secularização de cemitérios, recusa de direitos eleitorais aos religiosos ligados por voto de obediência. Exime-se, portanto, o clero secular, aquele clero que está mais nas questões fora dos mosteiros, etc. Né? Esses tópicos da primeira Constituição republicana impediram a participação política da hierarquia católica. Ao longo da República, a igreja não se manifestou mais politicamente falando, pessoal, durante a República, tá errado, né? Então tá falando aqui da Constituição de 1891. De fato, o Brasil se torna um país laico, mas isso não impede participação política da hierarquia católica. Foram suspensos pela Constituição de 1934 com a adoção do regime de padroado. Olha quando o erro é erro grotesco, né? De 1891 em diante, o Brasil nunca mais foi um país oficialmente religioso. Padroado é religião. Padroado e beneplácito é religião. O padroado e o beneplácito estavam em qual Constituição? Olha que interessante que a banca, no edital, ela coloca para você que você tem que estudar a partir da Revolução de 30 e que você tem que estudar as Constituições Republicanas. Mas ela traz informações da primeira Constituição, a de 1824, que é a primeira do Império. O que é que o beneplácito futura aprovada e futura aprovado O beneplácito e o padroado era o poder do imperador poder dentro das estruturas eclesiásticas, por exemplo, é nomear cargos, até restringir falas em celebrações. Sujeitaram legalmente os bens dos mosteiros aos interesses do Estado? Não. Não se fala sobre isso. Se fala de separação. Por isso, por se falar de separação, presta atenção, referiam-se às relações entre o Estado e as instituições religiosas. Ou seja, a partir de 1891, o Brasil não é mais um país oficialmente católico. O Brasil é um país laico. Percebeu? Beleza? Por isso, querida estudante, querido estudante, o gabarito é a letra E. Percebe que o que eu falei para vocês fica muito claro? Os erros são bem grotescos, né? Os erros são bem bem estranhos, né? Quando a gente trabalha é, essa ideia da análise da questão, então fica claro para nós e bem fácil aqui responder depois de um entendimento, né? Depois que você seguir aí pelas indicações que eu trouxe para você. Tudo bem, tudo bem? Beleza. Vamos lá então para a questão de número. É, eu acho que a quarta questão que a gente está respondendo, a Q2209845, tão visivelmente defeituosa era a prática do nosso sistema representativo, que os estadistas, legisladores, escritores políticos do Império e da Primeira República costumavam atribuir-lhe a principal responsabilidade pelos males do regime. Com semelhante visão dos problemas políticos brasileiros, é muito explicável que o aperfeiçoamento da legislação eleitoral Tenha sido um dos mais eficientes slogans da campanha de que resultou a Revolução de 30. Então, na aula que nós faremos aqui de Revolução de 30, né, a Revolução de 30 ela tem um antecedente. E esse antecedente ele está muito ligado ao coronelismo, A né, República Oligárquica. Tudo bem? Tanto é que olha o, olha o livro, Coronelismo. Os governos de Getúlio Vargas, de 1930 a 1945, procuraram responder a essa questão do regime representativo, representativo, qualificando o voto popular por meio da concessão de direitos civis aos operários urbanos, o que, que tem uma coisa a ver com a outra, né? O voto popular já existia, você tinha lá no meio rural os, os pobres votando, não era isso que fazia com que havia representatividade ou não? Aí agora ele está dizendo que o voto popular foi só por causa de, um, de uma concessão aos direitos civis aos operários? Não. Legislação trabalhista é uma coisa, legislação eleitoral é outra. Gabarito errado da letra A. Tudo bem? Suspendendo a eleição para presidente da república após a adoção constitucional do voto secreto. Esse é o nosso gabarito. Gabarito da questão é a letra B. Explico para você rapidamente. O que, que existia, o que, que existia é, na República Oligárquica? O voto de Cabresto. Esse voto de Cabresto era um voto aberto. Por isso que o fazendeiro sabia em quem a pessoa tinha votado. Se escrevia na cédula, a pessoa estava vendo a pessoa votar. Voto aberto. O que Getúlio Vargas faz em 1932, com o Código Eleitoral, é estabelecer o voto secreto. Ponto. O voto secreto em 1932. Em 1934, na Constituição de 1934, o voto para presidente, o primeiro voto, foi indireto. Então eu já não voto para presidente da República. Depois, em 1937, Getúlio Vargas deu um golpe chamado Plano Cohen. Quando ele dá este golpe chamado Plano Cohen, presta bem atenção no que eu vou te falar. Quando ele dá este golpe chamado Plano Cohen, ele impede com a Constituição de 1937 qualquer possibilidade de eleição para presidente. Você precisa lembrar, futura aprovado e futuro aprovado, que do ano de 1930 até o ano de 1945, Getúlio Vargas não recebeu um voto sequer para ser presidente da República. Tudo bem? Por isso, o gabarito. Letra B. Suspendendo a eleição para presidente da República após a adoção constitucional do voto secreto. Letra C. Generalizando as consultas plebiscitárias nos casos das reformas políticas mais relevantes. Não se esqueçam, não se esqueçam. Getúlio Vargas era um intervencionista. Getúlio Vargas era um centralizador. Você enxerga Getúlio Vargas fazendo plebiscitos? tá de sacanagem, né? Ampliando o direito ao sufrágio a grande massa de trabalhadores e imigrantes das indústrias. Ampliando o direito ao sufrágio a grande massa. Deixa eu te falar uma coisa. Boa parte dessa massa era analfabeta e nós só temos duas constituições que os analfabetos votam. 1824 1988, uma dica dessa vale uma aprovação. Se eu fosse você, eu anotava restringindo o número de candidatos às casas legislativas por meio do sufrágio universal, não é o que se tem aqui, né? Principalmente quando se fala de exclusão, como foi o caso dos analfabetos, tudo bem? Futura aprovada e futuro aprovado. Minha caneta caiu. Vamos lá para a questão que 22,09846. Embora o argumento do pêndulo possa ter servido como elemento secundário de convencimento no processo decisório e junto a funcionários em Washington, o mais plausível é, uma vez mais, a explicação pelo cálculo estratégico. Tendo em vista a alta possibilidade de envolvimento dos Estados Unidos na guerra, seria útil atrair o Brasil como principal ponto de sustentação político-diplomática no hemisfério sul. O texto alude a política exterior do governo de Getúlio Vargas durante o Estado Novo, 1939 a 1945. Na verdade, futuro aprovado e futuro aprovado. Eu não sei se a banca errou aqui. Talvez a banca tenha colocado, porque ele está falando do período durante o Estado Novo, do período durante a guerra. Porque a guerra durou de 1939 a 1945. O Estado Novo durou de 1937 a 1945. Então você não vai errar isso, tá bom? A grave tensão ideológica e militar, em grande parte dos anos de 30, poder, poderia favorecer uma atitude pendular. O que é pendular, né, pessoal? Isso aqui, ó. Vai pra lá, vai para cá, vai para lá, vai para cá. Então, imagina, eu tenho um mundo em guerra, eu tenho de um lado os aliados, do outro lado o eixo. O que é que tá dizendo? Que Getúlio Vargas está pendulando, né? Ora tá de um lado, ora tá do outro. Beleza? Tá bom? Poderia favorecer uma atitude pendular do governo brasileiro entre a Alemanha e os Estados Unidos. No final, a aliança com os Estados Unidos. Então a gente sabe que no final, ali na década de 40, os norte-americanos viram, né? Viram os aliados é, a partir da, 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 do posicionamento que Getúlio Vargas teve. Tudo bem. Decorreu da condenação pública do regime nazista pelo governo brasileiro. Aqui há aqueles erros grotescos, né? Getúlio Vargas governou comercializando com a Alemanha e com os Estados Unidos durante o bom tempo da Segunda Guerra Mundial, ok? E, inclusive, porque é, eu até expliquei isso para vocês, a Alemanha era um grande parceiro comercial do Brasil. A Lei Medina falou que ótimas dicas. Muito obrigado, estou anotando todas. Que legal. Então, a letra A tá errada, né? Getúlio Vargas inclusive mandou a Olga Benário morrer na mão dos nazistas. Então não houve essa condenação pública, certo? pressupôs formalmente a democratização da política brasileira. Getúlio Vargas era um tremendo de um ditador lutando ao lado de democracias, certo? Mas a gente não pode esquecer que ao lado de democracias também nós tínhamos um regime totalitarista comunista que era o soviético. Beleza? Então, não estava falando de democratização formal. Implicou o financiamento norte-americano da indústria de base no Brasil? Ah, e sim, né? O recurso financeiro, por exemplo, utilizado na siderúrgica nacional, na própria Vale do Rio Doce, indústrias de base. Sim. Então, implicou no financiamento norte-americano da indústria de base no Brasil? Ele não entraria ao lado dos norte-americanos se o Estado brasileiro não ganhasse algo com isso. Beleza, queridos? Então isso é muito importante levar para a sua prova. Você que ainda não deixou o like nesse vídeo, por gentileza deixe o like para que mais pessoas possam ter acesso. Favoreceu o projeto do Estado brasileiro de proteger o preço dos produtos manufaturados e exportados. Que projeto brasileiro que era esse, né? O projeto brasileiro não estava ali para produzir, para proteger produtos que vinham de fora. Nós vivíamos no Brasil o nacionalismo. Beleza? Aboliu a tradição brasileira de oposição à hegemonia norte-americana na América. Que oposição é essa que o Brasil teve aos Estados Unidos da América durante aí o um período que o Brasil é Brasil, misericórdia nada não faz sentido. Inclusive lembremos né, que Getúlio Vargas, quando ele fez a Revolução de 30, ele tinha perdido a eleição. E quando ele perdeu a eleição, ele perdeu a eleição, ele estava à frente da Aliança Liberal. E naquela disputa entre a Aliança Liberal e o Júlio Prestes, a Aliança Liberal era apoiada pelos Estados Unidos e o Júlio Prestes apoiado pela Inglaterra. Tudo bem, pessoal? Então Tá né? é errado, isso aí demais. Q22-09847, VUNESP, PM Soldados, PM de segunda classe. A abertura começou em 1974, quando o general Ernesto Geisel diminuiu as restrições à propaganda eleitoral. Por que teria o general Geisel tomado a iniciativa de começar a desmontar o sistema autoritário? Então, a gente está falando daquela abertura lenta e gradual iniciada pelo Ernesto Geisel. Não é isso? Beleza. Em 1973, houve um aumento brusco no preço do petróleo promovido pela OPEP, né, Organização dos Países Exportadores de Petróleo. Os anos do milagre estavam contados. Nessa conjuntura, seria melhor para o governo promover a redemocratização enquanto ainda houvesse prosperidade econômica do que aguardar para fazê-lo na época de crise, quando os custos e a manutenção do controle dos acontecimentos seriam muito mais altos. Eu governo enquanto existe é... Eu governo enquanto existe prosperidade prosperidade e é, quando a crise chega, eu fujo. Foi isso né, isso que aconteceu. Essa é a, a dinâmica que a gente está vivendo aí na na questão. É, é, é o que ela traz é, para a gente. Tudo bem, pessoal? Beleza. Então, vamos lá. A abertura política né, resultou. É, do enfraquecimento dos órgãos de repressão do regime militar. Se ela é uma abertura política iniciada pelos pelos próprios, como se diz, pelos próprios militares, como é que eu estou falando que foi o um enfraquecimento dos é, dos órgãos de repressão militar, pessoal? Não faz sentido, concorda comigo? Se eu estou me referindo a uma abertura promovida pelos militares, os militares vão enfraquecer se quiser, né? Se quiserem ali os órgãos de repressão. Concordam comigo, pessoal? Então, aqui eu acredito né, que a gente já percebeu a, o erro grotesco que o item A traz para nós. Concordam comigo? Se não concordou, você está errado. <laughs> você tem que. Né, vem comigo, vem com o professor, vem comigo aí nesta nesta onda que eu acredito que vai te ajudar. Segunda coisa muito muito importante lembrar então, eu já excluo essa esse item A. Então o item A não pode estar correto porque está falando que houve esse enfraquecimento né dos do, dos órgãos de repressão do regime militar e se eu estou falando de algo iniciado pelos próprios militares, não é um enfraquecimento. Tudo bem até aqui? Beleza? Então acho que isso já é uma prerrogativa muito importante a ser levada em consideração para a nossa prova. Beleza, pessoal? Tá bom. Aí a gente vai, então, resultou do enfraquecimento dos órgãos de repressão militar. O texto já está falando de uma questão. Econômica, né? O texto está se referindo a uma questão econômica e essa questão econômica ela tem um certo peso, logicamente, porque é o próprio item, tá dando essa, essa importância, né? Deu para perceber que o item dá essa importância, tá? A sociedade civil apoiou o cronograma de transformações, não tanto é que a sociedade civil protestou, né? Nós tínhamos protestos reclamando da demora da abertura. Inclusive, nós tivemos um movimento chamado Diretas Já. Lembra, pessoal, nós tivemos um movimento chamado Diretas Já. E o movimento Diretas Já questionava justamente essa perspectiva da demora e queria a abertura da votação para presidente. Votar diretamente para presidente, o que não acontecia. Contestação social ao regime militar derivou de sua incapacidade de obter empréstimos do exterior. Não. Quando você pega aqui, está falando que o milagre econômico existia, os números econômicos eram bons, mas depois eles iam piorar. Né? As pessoas não aceitavam mais. E a própria dinâmica do Ernesto Geisel falar que abriria, aí vem depois a lei da anistia, vem a lei orgânica dos partidos, isso tudo promove um enfraquecimento do regime, mas não dos órgãos de repressão, que inclusive ainda prendeu muitas pessoas. A legitimidade do regime dependia da manutenção do crescimento econômico. É sobre isso. Então, o nosso gabarito é a letra D de dado. Não apareceu que o efeito mas é a letra D de Dado, tudo bem? Letra D de de certo pessoal? Então, se eu estou economicamente bem, por que que o povo ia me questionar? Agora, se eu não estou bem economicamente falando, o povo vai me questionar. Então, eu vou entregar logo quando ainda tem alguma coisa boa na economia. É sobre isso. Distensão política do regime militar contou com a aprovação consensual das forças armadas. Está equivocado, até porque a própria, as próprias forças armadas estavam divididas. Nós tínhamos aqueles que eram considerados castelistas, uma linha mais branda, e nós tínhamos aqueles que eram considerados o linha dura, né? Que foram é, bem representados aí pelo Costa e Silva, bem representados aí pelo Médici, Tudo bem? A nossa penúltima questão, né? Deste por dentro da banca Funesp, volta lá na Segunda Guerra Mundial Porém, eu usei a questão número 21, ou do ano de 2021. Questão Q1790654, né, que você encontra no Gram Questões. A política de apaziguamento é um ponto que deve ser analisado com cuidado quando se discute a questão das origens da Segunda Guerra Mundial. Na medida em que a situação internacional tornava-se mais tensa ao longo da década de 30. E o militarismo fascista japonês, italiano e alemão se agudizava. As potências ocidentais democráticas, aparentemente para evitar um conflito de maiores proporções ou adiar uma confrontação inevitável, fecharam os olhos às agressões do nazifascismo contra regiões e países vizinhos. Você estudou comigo que essa política de apaziguamento não deu certo. Tínhamos ali a tutela da Inglaterra e da França, né? países de extrema importância naquela é, Liga das Nações e que foram permitindo que o Adolf Hitler, principalmente, fizesse algumas anexações sem nenhum tipo de represália. Já chegando na beira da guerra, nós vamos ter alguns acordos como, por exemplo, o Anglo-Franco-Polonês, que aí quando se invade a Polônia gera a Segunda Guerra, né? Então nós vamos ter que os alemães foram anexando territórios, os próprios italianos anexaram alguns territórios. E nessa política de apaziguamento, não se teve uma represália tão grande a esses regimes totalitários. Justamente pelo que o Ricardo de Moura faria, no livro História, volume 3, traz, né? é, dizendo que tinha ali uma necessidade de, ou oh, não, não vamos entrar em guerra, vamos segurar. Mas aí acabou que a guerra aconteceu. A política. De apaziguamento esteve presente no processo de criação da Liga das Nações, porque esta entidade, com apoio francês e inglês, defendia que os acordos assinados após a Primeira Guerra não tinham validade porque não contaram com a participação da Alemanha e da Rússia. <laughs> Rapaz, quem assinou esses acordos com tanta vontade de prejudicar a Alemanha foi justamente franceses e ingleses. Então está equivocadíssimo, né? Tratar adversários é, esteve aí para não deixar ninguém mentir. Na crise da Manchúria, porque essa região foi invadida pelo Japão, e apesar dos protestos da Alemanha e da Bélgica, a diplomacia estadunidense fez uma decisiva defesa do direito japonês e expandiu seu território. Que equívoco, né, pessoal? Eu não tenho esse apoio aqui, e muito menos esses protestos né, que vocês estão vendo aí citados na questão. Tudo bem? No acordo de Munique, firmado entre a Alemanha, a Áustria, a França, a Inglaterra e a Itália, com a chancela dos Estados Unidos, que acabou a autonomia nacional da Polônia. E incorporou a maior parte do seu território à Tchecoslováquia. A Tchecoslováquia terá né, o seu território invadido pelos alemães a partir da invasão dos sudetes e depois invade a Tchecoslováquia inteira. Né? O Hitler falava assim: não, eu só vou invadir os sudetes. Tomou os sudetes, França Inglaterra de boa, ele foi lá e invadiu tudo. Beleza? Na crise da Renânia, região fronteiriça entre a Alemanha, Bélgica e França que foi ocupada pelos franceses. Mentira, ela era uma região neutra, <laughs> com o aval da Liga das Nações, apesar da determinação do Tratado de Versalhes, determinando que esse espaço pertencia à Bélgica. Eu acabei de falar para vocês que o Tratado de Versalhes não falava isso. E aí, foi um grande problema, porque o Adolf Hitler militarizou a Renânia, remilitarizou a Renânia e já foi gerando uma grande perspectiva. Porém, na política de apaziguamento, nada se fez. Gabarito, letra E. Na Guerra Civil Espanhola, porque as forças chefiadas pelo general Franco, interessadas em derrubar o um governo republicano, receberam o apoio da Alemanha e da Itália, enquanto França e Inglaterra não defenderam a ordem democrática espanhola. É sobre isso. E aí, lembremos, né, neste ensaio da Segunda Guerra Mundial, que foi, por exemplo, o bombardeio à cidade de Guernica. Lembra disso, pessoal? O vilarejo de Guernica, né? Então, Gabarito. Letra E de escola. Ok, ok? Queridas estudantes, queridos estudantes, vamos lá então. Quero mandar um abraço para quem esteve presente conosco: Ale Medina, Igor Souza, Thaís Carvalho, Wesley Jesus, Igor Mateus. E vamos agora para a nossa última questão, beleza? Nossa última questão de hoje, que vem falar sobre a história do Brasil. No dia 12 de dezembro de 1968, chegou ao plenário e a votação excedeu por horas. Finalmente, confrontando os militares, a Câmara dos Deputados rejeitou o pedido de suspensão das imunidades parlamentares de Márcio Moreira Alves por 216 votos contra 141 e 12 abstenções. Para quem já acompanha as minhas aulas aqui há um bom, há um bom tempo. Eu falo para vocês do discurso do Márcio Moreira Alves, né? Que ele vai lá em setembro e ele incita a população em não participar do 7 de setembro, não deixar os estudantes marcharem. E ele pega pesado com os militares, ele fala muito mal dos militares. Os militares vão, né? Eles propuseram aí então que o Márcio Moreira fosse caçado. E o que, que você viu aqui? Que não houve cassação dele. Celebrando o resultado, os parlamentares cantaram o hino nacional. Então eles desrespeitaram o governo militar. No dia seguinte, o Conselho de Segurança Nacional aprovou o Ato Institucional número 5, tornando perenes os poderes discricionários que atribuía ao presidente da República. Agora eles vão dar um golpe dentro do golpe. Tudo bem? Beleza? Ato Institucional número 5, o ato institucional mais duro da política e da repressão do regime militar brasileiro. Então, a questão veio tratando sobre isso. Você percebe que você não vai encontrar questões falando de tortura, vocês vão falar questões é, e vocês não vão ouvir a palavra ditadura. Né? Então, você vai ter o nome regime militar, é só você pesquisar nas questões que você vai entender o que eu estou dizendo. Tá bom. O adicional aprovado permitia ao presidente da República escolher os presidentes do Senado, da Câmara dos Deputados e da Assembleia Legislativa de cada estado. Não, equivocado isso aqui. Ele pode indicar, né, os, os governadores de estado, etc. E tal, mas não há essa escolha desse legislativo tão dessa forma como foi indicado aqui no item indicar um senador indireto por estado e escolher o secretário estadual de segurança pública, se é estadual, né? E não é dele. Outra coisa, os senadores biônicos, né, a gente vai perceber que é uma prerrogativa mais à frente. Então, gabarito B equivocado. Proibir o habeas corpus em todas as ações penais e referendar as eleições legislativas estaduais. Não, ele não referenda as eleições legislativas estaduais caçar mandatos, suspender direitos políticos, assim como demitir ou aposentar servidores públicos, é isso mesmo. O habeas corpus também foi suspenso, tá bom? Porém, a letra C vem trazer essa ideia do referendo aqui. Então, gabarito letra D: caçar mandatos, suspender direitos, muitos vão dizer que é o um golpe dentro do golpe. Tudo bem, amados? Escolher os prefeitos e os governadores de Estado, além de aprovar ou não os orçamentos públicos em todos os níveis de poder. Então, há uma hipertrofia do poder executivo, mas não com esta prerrogativa que vocês enxergaram aí no item E. Tudo bem? Futura aprovada. Caso deseje seguir -me no meu Instagram, fique à vontade. Esta é a minha rede social, Professor Admilson Costa. Será um prazer ter você por lá. Eu vou me despedindo por aqui mandando também um grande abraço para o Davi, que foi o responsável aí, pessoal, pela condução hoje da nave do Gran Cursos Online nesta transmissão de por dentro da banca Vunesp. Espero eu ter colaborado com o aprendizado e logicamente poder ter entregue aqui a vocês é, dicas preciosas para a resolução de questões da banca Vunesp, OK? Futura aprovada e futuro aprovado, um forte abraço, bons estudos, que Deus abençoe o entendimento de vocês e que nesta nossa próxima prova você, como vários alunos aqui do Gran Curso Online, esteja dentre os aprovados. Beleza? Fiquem com Deus e até uma próxima oportunidade. Valeu, galera!